Jean Bostani confessa que corrompeu o Estado moçambicano e entrega todos no julgamento. Processo. Há trechos de julgamento do senhor Jean Bostani nos Estados Unidos. Estive a ler lá e ele disse o seguinte, nas declarações que estão lá. Disse, eu estou a ser acusado de ter corrompido autoridades moçambicanas e de ter usado o sistema financeiro norte-americano para branqueamento de capitais. Eu nunca estive antes nos Estados Unidos. Eu não entrei em contato com nenhum americano. Quem vendeu as notas, os títulos, não fui eu. Eu, o que fiz foi corromper moçambicanos. Ele disse isso lá. Eu tenho as declarações. O que eu fiz foi corromper moçambicanos. Não entrei em contato com o americano, meu. Não entrei em contato com o americano. Não fiz nada ao sistema americano. O que ele estava a ser acusado é usar o sistema americano para branquear capitais. E eles foram confrontar aquilo que estavam a acusar com aquilo que ele estava a dizer. Viram que ele disse, eu não falei com o americano. Eu falei com moçambicanos. Corrompi moçambicanos, porque em África, corrupção não é como aqui, é de forma direta, fala diretamente com a pessoa, dá-lhe dinheiro. Eu tenho, estive a ler o julgamento de Jean Bostani nos Estados Unidos. Ele falou isso, você é verdade, não sei, mas é o que ele falou. Muito bem. Defiro o requerimento que antecede. Defiro o requerimento que antecede. Deixa-me ver o que está em cima. Defiro o primeiro requerimento que antecede. Defiro o primeiro requerimento que antecede. Defiro o primeiro requerimento que antecede nos termos requeridos. Nos termos requeridos, devendo cumprir com o disposto no artigo 140 do Código de Processo Civil, aplicável, acho que é esse artigo, aplicável por força do disposto no artigo 1, parágrafo único do Código de Processo Penal. Relativamente ao parágrafo único do Código de Processo Penal. Estamos sempre a falar este artigo. E tenho que habituar a escrever parágrafo com parágrafo mesmo, com símbolo de parágrafo. Parágrafo único do Código de Processo Penal. Parágrafo único do Código de Processo Penal. Ponto. Relativamente ao segundo requerimento, defiro, ao abrigo do disposto no artigo 217 ao contrário senso, defiro relativamente ao segundo requerimento, defiro ao abrigo do disposto no artigo 217, parágrafo único, e conjugado com o artigo 257b do Código de Processo Civil, aplicável como está escrito ali em cima. Já expliquei, mais ou menos. Conjugado. Ali, conjugado com o artigo, está escrito ali, 257b do Código de Processo Civil, aplicável por força do parágrafo único do artigo 1 do Código de Processo Penal. 257, eu que estou, aliás, 257, ali está escrito 657. Escreveram 257. Muito bem. Devendo-se proceder conforme a promoção do Ministério Público, que aqui se dá por integralmente reproduzida, para
todos os efeitos legais por mera economia processual, devendo-se proceder conforme a promoção do Ministério Público, devendo-se proceder conforme a promoção do Ministério Público, conforme a promoção do Ministério Público, que aqui se dá por integralmente reproduzida para todos os efeitos legais por mera economia processual. Então, cabe ao cartório fazer isto. Está escrito aí. Integral. É, muito bem. O Ministério Público também depois vai fazer. Reproduzida para todos os efeitos legais, para todos os efeitos legais. Por mera economia processual. Então nós vamos fazer as cartas de auxílio judiciário mútuo, mandar para a autoridade central, o Ministério Público, está bem, doutor, um momento só. E PGR vai expedir, e depois vamos aguardar. Meios técnicos para ouvir está aqui, os televisores, se for necessário mais. Vamos criar, doutor Gani já está familiarizado com essas coisas, eu quando subo lá no tribunal tenho-lhe visto em videoconferências. Diga, doutor Gani. Já tivemos um processo que ouvimos declarantes e testemunhas em videoconferência para o Brasil. Exatamente. É vindo este ano. Exatamente. Eu tenho visto no tribunal da cidade várias vezes. Sim. Muito bem. Assistente, por favor. Obrigado, Meritíssimo. Com a sua permissão. Não é um recurso, é apenas uma pequena nota. Vamos lá. Por lapso, Meritíssimo, por lapso mesmo, não. Por lapso, parece ter ficado omissa a posição do assistente neste posicionamento do assistente na ata. Sim. Na ata, por sim. Eu tenho aqui. Peço mais uma vez, vamos ali antes do despacho. O despacho já está feito. E mesmo o despacho, Meritíssimo, penso que falta o número do artigo. Artigo 1º, parágrafo único. Penso que falta aqui. Artigo não. Defiro o requerimento que antecede. Defiro o primeiro requerimento que antecede nos termos requeridos. No disposto, no artigo. Nos termos requeridos. Ponto. Acabou aí. Isso aí. Aí não entra no disposto. É aquele de juntar de documentos. Defiro o requerimento que antecede nos termos requeridos. Ponto. Ele está a querer juntar um documento. Sim, Meritíssimo, provavelmente fosse relativo à tradução este dispositivo. Ah, sim, ok. Obrigado. Devendo, sim, é isso mesmo, obrigado. Devendo observar o disposto no artigo 140 do Código de Processo Civil, aplicável por força do disposto. É isso mesmo, muito obrigado. É isso que eu tinha dito antes. Devendo observar o disposto no artigo 140 do Código de Processo Civil, do Código de Processo Civil aplicável por força do parágrafo único do artigo 1 do Código de Processo Penal. Bem, esse é o novo calendário. Depois o cartório vai notificar. Muito bem, até aí vamos à exposição do assistente. Ali, concedida, ali em cima, depois do Ministério Público.
Sim, aí nesse intervalo, agora concedida a palavra ao assistente, ordem dos advogados, para o mesmo efeito. Concedida a palavra ao assistente. Concedida a palavra ao assistente para o mesmo. Concedida a palavra ao assistente, ordem dos advogados para o mesmo efeito. Concedida a palavra para o mesmo efeito. Vírgula, alegou que. Aquele já concluímos que era um lapso de escrita, que o artigo 200, que o artigo 657B não é de se aplicar, por dois motivos. Não é de se aplicar porque, pode escrever porque, não é de se aplicar porque, vírgula, por um lado, vírgula, porque, por um lado, porque, vírgula, por um lado, vírgula, o processo penal não é de partes, não é de partes. E no seu entender, não se verifica o requisito de impossibilidade. No seu entender, de impossibilidade, vírgula, por outro lado, muito bem, já estão consignados. Sim, ponto. Agora eu tenho que explicar de novo esse de partes. Vamos lá, em seguida, amantíssimos dias, será o seguinte despacho. Deixe um like, inscreva-se no canal. Obrigado.